honestly look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids. Olá, amigos. Bem-vindos a mais um vídeo. Desde já agradeço por estarem vendo. Divulguem, deixem seu like se gostarem. Hoje o assunto é o projeto Bluebell e as instalações CERN. Vejam o que aguarda o mundo daqui a alguns tempos. E te digo, bem breve, essas novas tecnologias criadas com certeza são para te aprisionar, lucrar, omitir a verdade dos fatos e obter o domínio bélico sobre o mundo, te enganando, aprisionando. E vocês nem percebem. Pois lhes digo, preparem-se para ver novas imagens no céu. Disco voadores, meteoritos, eclipses um atrás do outro e por aí vai. Amigos, vejam este vídeo e tirem suas próprias conclusões. E bora para o que realmente interessa. In the beginning, God created the heaven and the earth. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And God said, let there be light. And there was light. And God saw the light, and it was good. CERN, a Organização Europeia para a Pesquisa Nuclear. CERN, antigo acrônimo para Conselho Europeu pour la Recherche Nucléaire. E o maior laboratório de física de partículas do mundo, localizado em Meyrin, na região em Genebra, na fronteira franco-suíça. Depois da Segunda Guerra Mundial, a ciência fundamental na Europa estava completamente antiquada e, assim como tinham feito as organizações internacionais, um grupo de cientistas e políticos visionários imaginam um laboratório europeu de pesquisa atômica. Um laboratório deste tipo permitiria não só reunir os cientistas europeus dispersos pela Europa, como muitos deles fugitivos e mesmo receosos uns dos outros, como resolver o problema dos custos cada vez maiores na construção das instalações necessárias. Criado em 1954, a organização tem 20 estados-membros e em 2010 tinha um efetivo de aproximadamente 2.400 funcionários em tempo integral, assim como mais de 11 mil cientistas e engenheiros, representando 580 universidades e centros de pesquisa e 80 nacionalidades. As contribuições dos Estados-membros do CERN para o ano de 2011 totalizaram 1.130 milhões de francos suíços, CHF. Desenvolvido com aproveitamento constante das infraestruturas pré-existentes. O CERN possui os equipamentos necessários para pesquisa de alta energia física, pelo que vários experimentos têm sido construídos por colaborações internacionais.
No sítio de Meirin, onde se encontra a sede da organização, existe um grande centro de informática, contendo instalações de processamento de dados muito poderosas que de princípio servia para análise de dados experimentais. Mas atualmente, e devido à enormidade de dados recolhidos diariamente pelo LHC, é o Tier 0 da grelha de cálculo LHC-LCG, para pôr esses dados à disposição dos outros pesquisadores que historicamente tem sido, e continua a ser, um hobby de rede de longa distância. Vejam este vídeo, amigos. Ou pesquisem por aí. E tirem suas próprias conclusões. Vejam. It could change physics forever. The revamped Large Hadron Collider LHC is due to be restarted after a two-year hiatus. Described in some reports as a monstrous underground atom smasher, the LHC is the world's most powerful particle collider, and it's already revolutionized physics with the discovery of the Higgs boson. Higgs boson's ability to give mass to most elementary particles has earned it the nickname the God Particle. The LHC is expected to run faster than ever and is predicted to reach its highest collision energy by June. It's on course to smash all records and solve some of the biggest mysteries in physics. After years in the repair shop, the world's most complex machine is coming out of hibernation. Scientists are hitting the restart button on the Large Hadron Collider. Straddling the French-Swiss border, what's been called the Big Bang Machine consists of a 17-mile underground ring. There, subatomic particles travel at almost the speed of light and are smashed together, allowing scientists to sift through the aftermath in an attempt to answer unsolved questions about things like dark matter, supersymmetry, and extra dimensions. The LHC is a science experiment that took decades to come together. The LHC was finally up and running in 2008. For the first time, a beam of protons steered around the collider, but it wasn't a smooth start. 9 days later, an electrical problem damaged the machine. About 1 year and $40 million in repairs later, the machine was back online, and the payoff was colossal. In 2012, CERN announced the discovery of the elusive Higgs boson, the so-called God particle, thought to explain how other particles get their mass. But the following year, the $10 billion proton collider was taken offline for refurbishing. Now, it's being fired up again. This run is due to go through 2017. With the upgrades, particles can collide together at even higher energies, giving scientists another chance to unlock the mysteries of our universe. The Large Hadron Collider is being fired up this week after a two-year hiatus, and a group of scientists believes that the results could prove the existence of parallel universes. Scientists believe that a second run of the LHC could produce or detect miniature black holes, which they argue could point to entire universes hidden away in higher dimensions folded into our reality. Now the LHC will be powered to its highest ever energy levels, about double those of its last run. And if these scientists are right, the new run could uncover black holes tucked away in dimensions beyond the four that we interact with in our daily lives. So the book of Revelation opens up the future for us. So in Revelation chapter number 9 and verse 1, the scripture says, "And the fifth angel sounded, and I saw a star fall from heaven unto the earth, and to him was given the key of the bottomless pit. And he opened the bottomless pit, and there arose a smoke out of the pit as the smoke of a great furnace. And the sun and the air were darkened by reason of the smoke of the pit. And there came out of the smoke locusts upon the earth, and unto them was given power, as the scorpions of the earth have power. And it was commanded them that they should not hurt the grass of the earth, neither any green thing, neither any tree, but only those men which have not the seal of God in their foreheads. And to them it was given that they should not kill them, but that they should be tormented 5 months, and their torment was as the torment of a scorpion when he striketh a man. And in those days shall men seek death, and shall not find it, and shall desire to die, and death shall flee from them.
And the shapes of the locusts were like unto horses prepared to battle, and on their heads were as it were crowns like gold, and their faces were as the faces of men. They had hair as the hair of a woman, and with teeth were as the teeth of lions. And they had breastplates, as it were breastplates of iron. The sound of their wings was as the sound of chariots of many horses running to battle. And they had tails like unto scorpions, and there were stings in their tail. Their power was to hurt men 5 months. And they had a king over them, which is the angel of the bottomless pit, whose name in the Hebrew is Abaddon, but in the Greek tongue hath his name Apollyon. Woe, one woe is past, and behold, there come two woes accessible on the World Wide Web. It is my hope that this initiative will enrich a wide range of people, including those who have yet to find a response to their spiritual yearning, to the knowledge and love of Jesus Christ, whose message of good news the Church bears to the ends of the earth. New technologies. Digital generation. Journalists. That promotes the search for the true, the good, and the beautiful. Uma arma super poderosa para os seus meios de mentiras, falso arrebatamento e falsas imagens no céu chama-se Projeto Bluebeam. Um holograma de imagens super poderoso, capaz de projetar qualquer tipo de imagens no céu ou em qualquer outro lugar como base de fundo. Foi concebida teoricamente em 1948 pelo húngaro Denis Gabor, vencedor do Prêmio Nobel de Física em 1971, e executada pela primeira vez somente nos anos 60, após a invenção do laser. Além de servir como forma de registro de imagens, ela também é utilizada pela física como uma sofisticada técnica para análise de materiais e armazenamento de dados. O nome holografia vem do grego holos, todo, inteiro, e graphos, sinal, escrita, pois é um método de registro integral da informação com relevo e profundidade. Holograma quebrado em dois mostra a mesma imagem em vistas diferentes. O holograma inteiro mostrava uma espécie de cubo, ao ser quebrado apresenta, em cada pedaço, um ângulo distinto do mesmo objeto. Os hologramas possuem uma característica única. Cada parte deles possui a informação do todo. Assim, um pequeno pedaço de um holograma tem informações da imagem do mesmo holograma completo. Ela poderá ser vista na íntegra, mas a partir de um ângulo restrito. Uma comparação simplista pode ser feita com uma janela. Se a cobrirmos, deixando um pequeno buraco na cobertura, permitiremos a um espectador continuar a observar a paisagem do outro lado, porém, por conta do buraco, de um ângulo muito restrito, mas ainda se conseguirá ver a paisagem. Este conceito de registro total, no qual cada parte possui as informações do todo, é utilizado em outras áreas, como na neurologia e na neuropsicologia, para explicar como o cérebro armazena as informações ou como a nossa memória funciona. Desta forma, a holografia não deve ser considerada simplesmente como mais uma forma de visualização de imagens em três dimensões, mas sim como um processo de se codificar uma informação visual e depois, através do laser, decodificá-la, recriando integralmente esta mesma informação. É importante notar que diversas formas de projeção são erroneamente chamadas de holográficas por resultarem em imagens que aparentemente estão no ar, projeções sobre telas transparentes, películas de água, fumaça ou óleo. Na verdade, o sentido da holografia é o da reconstrução e da integralidade da imagem e não de uma impressão visual fantasmagórica que geralmente é em duas dimensões. É importante notar que, até hoje, não existe uma forma de projeção de imagens no ar sem qualquer tipo de suporte, seja ela holográfica ou não. O termo holografia também é conhecido por holograma, que quer dizer registro inteiro ou registro integral. De acordo com os apocalípticos tecnológicos, o sistema já está testado. Projeções holográficas da imagem do Cristo já estariam sendo vistas em algumas áreas desertas e remotas.
Mas os sofisticados equipamentos também poderiam projetar imagens de naves alienígenas, aliens, monstros, anjos. O que o imaginário religioso de cada lugar quiser ou requisitar. Mas vejam vocês e tirem suas próprias conclusões sobre esse assunto, amigos. Se preparem. Vocês também serão enganados. Vejam. İstanbul'dan güzel İzmir'in en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. İzmir'in tüm ilçelerine, İzmir'deki tüm kardeşlerine buradan selam ve sevgilerimi yolluyorum. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız. 11 yıl Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığımızı yapmış değerli kardeşim, yol arkadaşım Binali Bey'e bu anlamda buluşmayı sağlamak için. Tem um